Minha compreensão sobre o papel da fotografia digital veio se transformando desde que comecei a realizar este documentário. Você acha que mudou o significado do ato de fotografar? Mudou tudo. A gente não pode imaginar o ato de fotografar como se fosse alguma coisa estanque, estandardizada e idealizada como foi no passado. Fotografar agora parece estar ligado a se mostrar, postar na rede e talvez lembrar. Na verdade, eu não sei o que pode acontecer. Eu não vejo ninguém saber o que pode acontecer. É tão novo, tão extraordinário, tão absurdo, que ninguém pode conviver com bilhões de imagens. Você percebe isso nos encontros. Pessoas norte, sul, este, oeste, que finos fotógrafos, interessados, há uma troca. São pequenas ilhas em que há um real encontro com a fotografia para os jovens. Né? A multiplicação de olhares sobre o nosso país e seus registros fotográficos me mostram cotidianamente aspectos do Brasil que talvez passassem despercebidos. Na espontaneidade dessas imagens, encontro novas formas de enquadrar e de captar luzes e cores.